Emater desenvolve ações com as APAEs dos municípios. E nós fomos até Capão da Canoa, no litoral norte do Rio Grande do Sul, para conhecer um pouco desse trabalho e ainda fazer uma deliciosa receita. O trabalho da Emater com a APAE aqui de Capão da Canoa, ele é feito em parceria com dois escritórios municipais da instituição, que é o de Capão da Canoa e o de Xangri-Lá. A Adriana, que é a nossa colega de Xangri-Lá, vai falar um pouquinho pra gente como é que se dá esse trabalho, Adriana. Sim, nós temos projeto aqui com a APAE fazem 3 anos e trabalhamos vários temas visando o desenvolvimento deles global. Como qualquer pessoa, nós somos todos diferentes, né? Nós intencionamos aqui desenvolver habilidades. Então, o trabalho da extensão aqui visa inserir eles na sociedade através de capacitações, tanto na questão de hortas, composteiras, e outros trabalhos que trabalhamos com o público em geral, porque isso vai contribuir para o desenvolvimento deles como pessoas e a sua inserção na sociedade, sua autonomia, né? Que é o que a gente espera com o nosso trabalho, trabalhar a autonomia deles. Como é que é a receptividade deles a esse trabalho da extensão? Eles gostam muito do trabalho da extensão. Nossos colegas, o Carlos e o Ivamar, que são os técnicos, fazem vários trabalhos também em plantio de mudas. Agora nós estamos com uma sede nova, né, para inaugurar, assim, até o fim do ano, já foram plantar mudas. Então eles adoram, né? A gente vem aqui, a gente sempre é muito bem recebido, abraçado, porque realmente gostam, né, de botar a mão na massa. E a Cibele, que é a pedagoga aqui da APAE de Capão da Canoa, vai nos contar um pouquinho como é que é este trabalho. Quantos atendidos são hoje aqui? Hoje a gente tem em torno de 30 a 35 atendidos. Nós temos que vêm regularmente durante todos os dias. De qual é a faixa etária, Cibele? A gente tem de 18 a perto de 60 anos, mais ou menos. E que tipo de atividade eles fazem aqui na APAE? A gente trabalha com bastante voluntários aqui, né? Eles vêm fazer oficinas de artesanato, inclusive a Emater. A Emater vem e faz diversas atividades com ele, inclusive culinária, fizeram trabalhos de sensibilidade, cheiro, né, texturas, coisas bem diferentes e que eles adoram. Hoje, o que eles estão fazendo? Hoje, aqui, no momento, eles estão fazendo a separação de tampinhas, que é um projeto que tem aqui na APAE. Eles realizam a separação de tampinhas. A gente tem esse projetinho toda semana, nas quintas-feiras, a gente faz com eles. Eles gostam bastante. Eles fazem a separação das tampinhas e vocês revertem isso em fundos para casa. Isso, em fundos. Vem tudo em fundos para nós daí. Hoje, a APAE funciona em uma casa alugada, mas a nova sede já está quase pronta e já tem a mão da Emater. Para marcar o início da primavera, foi feita uma oficina com os internos da APAE para a implantação do jardim e de mudas frutíferas. Nós vamos continuar o trabalho que estamos fazendo e vamos ampliar ainda mais as ações, né, porque nós estamos fazendo oficinas de compostagem, de produção de mudas e também agora teremos um belo espaço para ampliação da horta e para o paisagismo, né, com o plantio de mudas nativas, árvores frutíferas nativas e outras que vão enriquecer ainda mais o ambiente e vão servir inclusive, né, de aprendizagem e também, né, de ocupação terapêutica para os assistidos aqui da APAE. E hoje nós estamos aqui na APAE de Capão da Canoa para aprender a fazer um bolo de banana, um bolo saudável, não é, Dalva? Sim. Hoje nós vamos trabalhar uma receita que leva banana, né? E eu utilizo também uma banana com a casca para fazer o aproveitamento da fibra. E é banana e aveia basicamente, né? Não leva leite, né? Para quem tem intolerância à lactose. E o principal da receita é que não leva açúcar. Ok, e quem vai nos ajudar a fazer essa receita é a Ângela, a Maria, a Zilá e o Wagner, não é isso, gente? É. Então tá, vamos à receita. E para preparar o bolo de banana sem açúcar e sem lactose, serão necessários os seguintes ingredientes. 5 bananas, 2 podem ser com a casca, 3 ovos, 1 colher de chá de canela em pó,
2 colheres de sopa de óleo, 2 colheres de chá de fermento em pó e 2 xícaras de chá de aveia. Nós vamos então dar início à nossa receita de hoje, que é o bolo de banana à base de aveia, né? O nosso bolo leva 3 ovos, né? 5 bananas. Vocês me ajudam a descascar a banana? Então tá, vamos descascar. Vamos deixar essas 2 separadas e vamos descascar mais essa. Essa aqui, aí nós vamos usar uma banana com a casca para fazer o aproveitamento da fibra da casca da banana. Vamos picar a banana para facilitar, né, ajudar o liquidificador na hora da batida. Uma banana, então, conforme eu disse, nós vamos utilizar com a casca para fazer o aproveitamento da fibra da casca. Consegue picar essa, me ajudar aqui, Wagner? É. Picar a banana dentro do liquidificador, né, para nós facilitar na hora de bater. Isso aí, perfeito. Pode me devolver a faca. Vamos colocar no liquidificador. Não, na receita não leva, mas a gente sempre coloca 1 colher de água ou 1,5 colheres para facilitar, né, o liquidificador para não ficar a massa pesada. E 2 colherinhas de óleo. O óleo pode ser o óleo normal de cozinha, pode ser óleo de coco, pode ser azeite de oliva, né? Fica a critério de cada um. Agora nós vamos bater, então, a banana, os ovos e o óleo. Batida a banana, o óleo, a gente coloca num pote maior. A banana, o óleo e os ovos. Nós vamos colocar 1 colherinha de canela para dar um sabor especial. Vamos colocar 2 xícaras de aveia em flocos. Pode ser flocos um pouquinho mais grosso, pode ser os flocos finos. Podemos misturar 1 xícara de flocos fino ou grosso. Ou podemos também misturar os flocos com a farinha de aveia. Aí fica assim a critério de a gosto de conforme quando vamos fazer a receita. 1 xícara. Pode ser, a xícara pode estar bem cheia. Vamos mexer. Vamos misturar bem a massa, bem devagar, né? Para a aveia incorporar na massa. Fazendo isso, vamos colocar 2 colherinhas de fermento em pó. Vamos dar mais uma mexida. Misturando bem o fermento, né? A massa está pronta. Mas o que que a gente pode incrementar o bolo, né? Nós podemos pegar 1 ou 2 bananas sem casca, cortá-la ao meio, né? E picar.
Aí, o que que nós vamos fazer? Deixar o nosso bolo um pouquinho mais delicioso. Vai ficar bem marcado o gosto da banana e também a massa, ela vai ficar mais úmida, porque a aveia, ela sempre deixa o bolo um pouquinho ressequido. Então, a finalidade dessa banana, além do sabor, é deixar o bolo um pouco mais úmido. Mexemos novamente para misturar a banana na massa. E assim está pronta a massa do nosso bolo. Foi super fácil, super rápido, né? É. Bem rapidinho para fazer o bolo. Um bolo saudável, porque não contém açúcar industrializado, né? Ele é doce com o doce da banana. E tem a canela, que dá um sabor especial. E também não tem o leite, né? Para quem tem intolerância à lactose. Agora nós vamos colocar essa massa numa forma untada e enfarinhada. E nós vamos levar ao forno de 25 a 30 minutos, né? Pouco tempo no forno, porque como a massa não leva leite e nem água, o bolo vai assar bem rápido. A massa vai ficar sequinha e o bolo pronto para nós degustarmos no máximo em 30 minutos. Então agora, o nosso bolo foi ao forno, mas enquanto ele assa, a gente trouxe um pronto para nós degustarmos, né? E ver se eles aprovam o nosso bolo hoje. Ficou bom. E o trabalho deles vai ser esse, né, Dalva? Provar o bolo e ver se ficou bom. Exatamente. Este é o nosso bolo, então, de aveia com banana, né, basicamente. Aí, claro, tem ovos, né? Tem mais a canela para dar o sabor. Oze lá. Vamos provar. Wagner. Uhum. Né? Raquel. Maria. Quero ver se vocês vão gostar. E Ângela. Né? E eu também, claro, vou provar o bolo, né? A cozinheira sempre porque, tem que claro, pode servir qualquer coisa, né, Dalva? Gostei. Gostaram do bolo? Uhum. Né? Lembrando sempre que quem não pode tomar leite pode comer esse bolo, que não tem lactose. Ele não tem açúcar industrializado, então o doce do bolo é o natural da banana, né? Só da fruta. Só da fruta. Então é um bolo muito saudável, né? E fácil de fazer. Lembrando que você pode rever as nossas reportagens através do endereço tv.emater.che.br e também no endereço youtube.com/ematerrs.